bom weekend. Tremendo weekend, lá vou. Essa que tem último weekend, vai verdade, oculto, Sally. Ai, ai, ai. Aqui um simanta, quem lo porco, tribuna popular. Ai, me tata doce. Ai, me culpa, tá com o irrele que gava. A ver, oiente da Alisson, tem um par de minutos junto conosco. Tem que vai passar sua vacuna. Nós estamos falando do Steven Martínez. Steven, uma hora não tem que aqui. Onde é que está, meu brother? Steven, chega, mas eu não tenho visa. Alisson! Bom dia, bom dia. Um bom dia para todos os oyentes. Estão contentes de trouver um Jazzabra junto com vocês. E último Jazzabra. Me te quere culpa a weekend aqui. E depois eu digo suportar. Partido político en Anco lo llega a bocas de tu forma, de tu momento, dándote y banda bo, te banda arriba, para sombrarte. Comienza en. No tengo un lanzamiento último, un slot ofensivo. Yeah. Tengo un papel viendo. Ofensiva final, ataque final. Para sobre te saque está lucha para conquistar fuerte. Tanto si has flow más si bueno te tiene más sobre placa a vos que te quiere tiene encima aquí amigo na tu rende me estás poniendo que sea junto para slot offensive. Tanto ya sabes si man ahora sin aquí nosotros te cinta de los tres especulando con información está segura nos lo tiene información fue anoche mi es hora. Pasándonos con ese en Jerusalén político en el show que fue anoche manera buena indicación su qué dirección el está yendo está partiendo de cosa llama otro fustan tiempo o con cosas de yes qué le falta nos tin nos amiga también me está ya sí Rochelle Martín. Bem, então, bom dia de minha parte. Também grato por ter me vindo junto com você. Então, já, para mim, para mim, é interessantíssimo, não unicamente me vindo, sino durante esse manco, também, de entrar aqui também, segundo que o partido não acaba de, nós vamos dizer, extrair tudo aí do casto para, assim, convencer-vos que o voto me sou depositar, mas não estou cumprindo, em todo caso, com a tarefa de conversar com nós, papo com nós, para pôr mais informação, de maneira que agora que o voto, uma decisão aí, está, em todo caso, uma decisão balançada, que você sabe como tu me, em todo caso, que está passando com o que você está esperando, o que você está esperando, o que você está esperando, o que você está esperando. Não, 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 Angelo, não, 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 que te indicar assim, então eu identificar que você tem toda a informação, ou abo partido político, se você quer ainda, você sponsor, abo partido por aí, por mensagem. Último momento. Último boost. Libido, que eu ia falar com o seu nome, tá? Abo partido por aí, ele. Last boost. Se quer decente. Quero decente, não? Sim. Salve, Pabo. Põe bom aviso de um programa à noite também é possível. Me quer explicar, ele é um dia mais. Tribuna Popular está de 9h para 10h, ponto. De 9h para 10h, ponto. Seita Tribuna Popular. De 10h para 10h, está um horário que está tocamento, está tem. Então, a rádio a decidir foi 5 semanas passadas quando está vendendo, não? Politicamente. Até partido político, não tem mais que cumprir. Então, todo partido político completo é de duas partes, nós três fiamos trabalhando gratuito para a rádio, mas o partido será atender com a rádio, sim. Nós acabamos de parte, é de parte financeira administrativa. Nós chegamos a fazer nosso trabalho, então, naturalmente, nós como paga como partido, nós não estamos ativos, nós não estamos arrancados. O neném nos lançou outra hora, mas nós não vai suave com você, não é um pouco assim. Eu toco o neném. Nós não damos free ride. Jessica Constância, ah, se aia. Jessica Constância, tá aí, felicitação. De inteira família Constância. Turcos bom, Jessica. Cuida a culpa. Ronnie. Vamos mandar para mim, ou para Alisson? Ah, até que mais ele. Ronnie.
Senhora Zoraida Cecília, candidata número 3, rivalista de partido QEM, para mais de 32 anos, agente policial. Vamos começar com o licenciado Alisson. Sim, não? E atualmente, tem um grupo de inspector ex-sindicalista. Está em NRPB. Sim, correto. Um candidato que retém como nação conforme lei, regra e procedura, naturalmente, como polícia, que com direito não fundamental de cidadão, mas de voto salvaguardar com o parlamento. Tapese e nós estamos decidindo rumo de nosso país. Doris Salles vai votar dia 19 de março próximo. Pois vai votar. Vota consciente, vota rival número 7, color de ouro, lista número 7. Candidato número 3, Zoraida Cecília, rivalista de QEM. E sempre permite-me mencionar para nós. Para tudo o que passa para nós. Sim, nós incrível. Um trabalhador. Grande, Dangue. E também permite-me o seu horário que menciona para mim, por felicitar uma pessoa a ver que não há anha, pero está dirigir uma organização que está lançando o trem. Lançando o trem, não sei se a BAE está inovando, que tu vai de novo. Então, a mim senti-me roupa orgulhoso. Tu fala com um sponsor de nós, mas mais que sei também, nosso amigo e nana como diretor, que é Ângelo Guilherme. Ângelo, saludo para a sua família, que me senti-me roupa orgulhoso. Pessoa. A mim tem um tipo de gente na minha idade que ainda não me quer de inovação. Yes. Então, não há um coisa mais inovativo. Por noite, este vai guardar a lista mais de brilhante. Mas compra um bibliote, com o telefone, bota fogo, com a câmera de bibliote. E QR Code. Correto. Então, Angela, que meta bisabo, cabelo aí. Meta bisabo, you're not a winner. Hope great. Esses são todos os que eu câmbio, Angelo, com uma coisa, uma cansa de mil coisas, you're not a winner. E a única coisa que falta, eu não vou para câmbio, é coisa que eu vou começar a you're a winner. Angelo, me tinha uma proposição, um slide entre o que a Alisson escreve. Você escreve na final, you are a winner. E no final, eu disse, Joe. Pero, um dia mais, hope great. Mas é coisa que é sumamente inovativo. Porque não tem Ramos Lomdi, a mim tem que seguramente, tem menos papel. Sim. Então, toda uma eleição, basicamente, 100% que para copiar também. Por favor, um dia, chegando no final aqui, usa menos papel, mais digital. Então, me quero que o Lanzo Drey estava um pioneiro de ensaio aqui, de marca pauta. Yep. É coisa mais fácil. Hoje em dia, se me turem, eu tenho um telefone smart, facilmente, botar focus com a câmera do budget. Então, clique, está o AR code, botar mira com o winner of the door. Então, botar a bama na gasto de parte de lista na largo com o saca, correndo um cana com lista largo para o agora que é coisa também mais fácil. Armaram para bem e sigue que bom trabalho, sigue inovar, bota um exemplo para o resto de copiar também. Você, Alisson, dispensamos me adentrar a você aqui. Me tem hope e agradecido com o que Angelo Guilherme está fazendo. Me tem um grande trabalho que está fazendo. Já morta, sim, que tem futuro para pintar, ele não vai estar assim na cabeça para pôr guia entre o processo. Como eu game control board na caminha, antes de nomeamento de uma pessoa aí, riba a cabeça de Guilherme de caso aqui, que está bem decidido. Muito espero que ele não te caso, mas é que me faz um bom trabalho. Este é caso, definitivamente. Alisson, me sabe. Não, esse é o corte. Não, era para o seu caso.
Gino, porque tinha um outro nome conheci mencionar para na cabeça de tudo isso aqui, né? Para quem encontrou o bom lote para deporte. Deixa eu ver que de número só está claro para dentro ainda. Não está claro que isso aqui ainda. Então, para o que se trata, é parte de lanço 3. Também cai body e capa aqui junto com o lote para deporte. Mas foi uma questão também, não tem mais, de novo, excusa. Não está claro. Me tinha coisas passando. Me tinha ali a qual é para participar direto do PG. Me papi com o Steve Martínez estava guardando nós. Balsalo ganha a qual é para. Sim, nós tínhamos a senhora Neisa Isenia na linha. Okay. Tal vai. Senhora Isenia, bom dia. Me tinha. Ting... Bom dia, alô? Bom dia, senhor Rosario. Bom dia, senhor Manuel e senhora Martín. Thank you para. Aí a mami, por favor, não tem mais explicação sobre o qual não nos pedimos. Sim, o que nós queremos é outro semana, na final de nosso Tribunal Popular, com o baita obra de resultado de eleição, nós não queremos indicar mais em detalhes como são, mas me está com Lia, eu vou explicar o que o tema é, o qual como são que compensa o povo. Sim, bom, maneira nós cruzar, recentemente, em luna de dezembro, então, por último, por luna de janeiro também, nós encontramos bastante problema técnico com a Pone, com o a experiência quatro placas, outra de outro. Não obstante, é isso que nós tratamos dia de novo, mas duro mesmo, por garantizar que o suministro de corrente e água estabil, posto que o corpo passa, devia aqui, ele molestia o povo de Corsau, o Bobi, não estou consciente de isso aqui. Então, nós chega também na outra vinda, caminho com nosso vinda, vamos nos cinco chega na uma compensação de pueblo. É via aqui, é blackout, não, mas está de um dia, seguro que dura bastante largo. Então, nós vimos que, é via aqui, nós só vimos um simples sorry. O pueblo merece uma compensação, nós vai a hora de nos ter, nós calcular, nós fazer diferentes exercícios, para o aqui de maneira de mais justo para compensar, e nós chega na. Uma compensação caminho com o torrente por aplicar para um desconto riba na seguinte factura. Não me este aplicar? Não põe sem de nome de aplicar? Vou ter que registrar, de conta também, essa aqui é importante a registração, da sombra é montante, que está calculado para o torrente, um total de 1.8 milhão, então... um tem grande assina bono por saquele sem nenhuma classe de registração. Essa pessoa que tem que registrar é um processo mais fácil mesmo. Você pode ser online via o portal www.aqualactra.com/Dankinabo ou você vai ir para aqualactra.com então você mira o botão Dankinabo. Você põe três tiendas temporal, uma Sambil, uma Venex Plaza e uma em Caia de outra banda está em Sambil e na Venex Plaza está a abrir 7 dias para cima. Também não é possível, não está gosta a parte digital que tanto Ivo por baixo também. E nós estamos 2 dias na Barber, 2 dias na montanha e 2 dias na quartier para Estanco, por tal que é assim, ele é mais cerca de casa. E com também é parte de registrar, senhor Rosario, depois sombra nós a considerar o pueblo de Corsau está sofrendo OPI, PACU, essa organização caritativa também. Nós temos diferentes cartas de petição de donação, então, já como companhia, nós não somos complicadores tampouco. Então, agora que eu vou registrar, eu vou escolher para o montante, para o mês que eu tenho, para o montante que eu também tenho, para o mês que eu tenho como um desconto, para a seguinte factura, ou vou escolher também para fazer uma donação com o montante. Ah, ok. Então, vou fazer uma donação na desenvolvimento de juventude, na deporte, meio ambiente, arte e cultura. Nós não escolhe organização ainda, mas tem diferentes comentários de como não tem organização. Nós não escolhe organização ainda, de como, porque nós fazemos uma chamada na tour organização. Tem o setor aqui para entregar um plano com um presupuesto de um projeto que nós temos que ter um montante de 25 mil florins a uma comissão independente lo evaluar e diferente plan nan pa otro gai donación. Awo es que le esa que nota reclamo nan con antiti aparato nan kakima, no? No, esa que está completamente otro. Si van visa botate un aparato ku aquí, mon fiche dar un arco, todo esa que na no se pinta cubri, desde ahora que nan si cumi, no sin más o menos un 81% na editura reclamo nan y no sin cubri caba pagar.
no si mas ou menos um montante de 300 mil florins e acaba com nossa saca na a prata na água adanha anto essa aqui está simplesmente uma compensação para incombinência com nossa causada nossa golpe consciente com que a noite não adorme bom porque o seguinte dia não estava mais efetivo na trapa e hora e festa que vai organizar para boi a cair na água tem diferentes fatores que nós estamos óbvios e conscientes de que nós estamos mirando esse também, então nós chegamos a uma parte como companhia responsável, nós temos uma responsabilidade que não também, então nós temos nós chegamos a uma compensação para a incumbidência causada. Ok, mas mais obrigado, nós não vamos querer nenhuma pergunta, nós estamos acumulando, então para outra semana nós estamos pondo na vossa disposição para nós papel dizer também. Danke, senhor Rosario. Danke pela oportunidade. Então, outros semanas por elaborar mais tanto riba e plan aqui. Danke. Ok, de nada. Na linha, nós temos Angelo Santana, mas senhor Steven Martínez, ela manda uma app, nós temos papo com o via telefone, de maneira ou outra, para ter algo mal de comunicação, que não há raia e invitação. Deus. Angelo, você está escutando me? Sim, sí, stand by, nós estamos buscando Steven aqui. Ok, danke. Sim. Sí. Sim. A compensação, se me falem, é a pergunta. Está passando arriba, que é uma comunidade, arriba um documento de aqualatro, não? Sim, se eu me estava a compreender, para tu renda é diferente, depende de quanto você gasta normal, quanto hora. Eu entendi, porque não é mesmo, mas não uso. É, então eu vou gastar mais, não? Que me ana. Viva de arco. Não, por esta é bastante, como te compreendi, pode ser riba bo consumo normal, pero fora de si também é área que você viva dentro. Tem área, por exemplo, uma direção de banda boa, que aqui é da mais largo, sem corrente, de senhor, e si também tem, não? Em combinação, da mais largo, pois. Mi te quiero seguro esa aquí no te compensa ento mi te quiero temporada para nos visitar y también no te compensa tour en combinación que estaba de ti esta un forma mi te quiero compañía que toca purba de com nos te gemut después hay mucho sin aquí señor Martín mi te visa que Steve su Martín su teléfono visa un mailbox está lleno el teléfono será okay. Ok. Bueno, está claro, eso me tiene que el Tribunal Popular, Angelo, que os invitado nos por... No estoy. Ok. Come to a hood. Me tiene que Bran, me está apreciando que a nosotros no hay pero me escucho muy bien, héroe de prensa, está pasando por el 13 back. Correcto. Me tiene que sin más, nos me esté invitado a Gualactra con este programa, para que tenga un macho y pregunta que va, llamo, eso de Pagatino... estão da Pagatino, onde se ensina, se explica. Se tem a responsabilidade de água letra, para não explicar. Bom, a minha purba, aplicar acaba, me digo isso personalmente. Então, agora vou começar e a primeira pergunta tá se vou ter imposto pago ou Pagatino. Correto. Que me não sacou, mas a mim não tem Pagatino, então eu não posso clicar Pagatino. Mas aparentemente, Deus tem algo sim para o cliente. Não tem Pagatino. Mi no saco ese itabay, pero na lo tinko yena e ori kunan tin Pagatino pa bumira kiko e siguro, e programa ta bisabu. Siguro oferta na konta pa sa lo tin Pagatino. So te si te preocupasyon, di oyente agi, pa kontra kito ba hasi pa sa lo tin Pagatino. E mesa ta konta pa nang? Si, na kompre ki e pregunta di e oyente ta, Kiko ali puntra conta se que estão com o Pagatino. Bom, a mim por vista, mim não sei, porta a pessoa tipo purba, ela purba arriba e a mim tampouco não sei, a mim é né, para mim mesmo, me tenho vista de primeira pergunta, tá? É o website que não mencionar. Correto. Então é primeira pergunta, tá? Se botim. Se eu não claro, vou mencionar o website, se mais ou menos passar. Ana me abre o link. Não estou mandando, ele que. A mim tá com um link, Pagatino, escutame, Pagatino, realmente de uma compensação. Aí era um amigo de Messier, me tinha bovais já aqui. Okay. E-mail address, ele manda seu telefone, e-mail address, type of distribution, Pagatino services, Pagatino card, ela põe o seu número, contract okay. Number de foi de conta de água que tem. Nada é de conta de água. Sua compensação que lá está botar 28 euro. Pelo menos ele põe conta de água, não corrente. Abrir? Mas tu vai pensar no estanco tem Pagatino da Rainha e desconto riba recibo de água. Yeah, okay. Sim, 28 ele lá. Pero riba redução. Depende de água e oriente ou não corriente. Olha, que para Pagatino services, you have chosen. Sim, para Pagatino corriente, não. Não, mas não, pero nem isso assim aqui. A mim tampouco não sabe, só me não tem Pagatino. E website, por certo, está
Ya, tetiru HTTPS anyway. Pero dankinabo.acolectra.com. Kung importante si Boyana, dankinabo.acolectra.com. Bota llega pues, e prome pregunta ta si botin postpago o pagatino. Mino a completar e otro panel, es mi bovisa. Correcto. No, a mí que Angelo, si más Angelo, no se va a quedar con Otsiman. A Colectra lo contacta nuestro bebé y nosotros duran espacio. Sí. So, a mí tiene ganas de poner más cosas entre otro cuando vayendo que son de pagamento de corriente. Bien, pues ahora más completando, tengo una disputa. Una declaración de director, señor Jones, camina, era de conocer, con Nanti, un tocar de casi 100 millones de bacalla. Ando, junto que está aquí, voy a dar un descuento. Con Nanti, bien. ¿Nos tiene señor Steven Martín en la día? ¿Hello? Yeah. Alison. Señor Steven Martín, buen día. Buen día a nuestro programa, Tribu Popular Obviamente. ¿Vos escuchándonos? Sí, me estoy escuchando y de mi parte también un buen día y también para tu radio oyente. ¿No? Señor Martina, conta para ahí, el último semana adrenda. Bueno, lo cual mi pupisa estaba yendo para lo cual se trata partido man, bon y tren blow. Estamos viendo el speed, está adrentando de 4 speed por ahí, de 5 speed, no está en la fase final. Ayer nós estamos assim um encontro com turnos, membro na riba lista, e tem que pensar que estava um encontro roupa ameno, com roupa energia, que me animante, nós temos para esse trabalho, nós temos que campanhar, para chegar dia 19. Que está passando pronóstico, senhor Martina? Bom, nosso pronóstico está para, ao menos, nos manter a posição que nós estamos assim, está 5 assentos, e nós vamos em busca para mais, naturalmente. Nós temos que ter em conta, sim, que tem roupa mais partido político comparado com a eleição passada, mas nosso sentimento não está positivo, nós queremos manter o caminho que nós estamos e foi gerando um crescimento para adelante. Laga a mi pondré sin aquí de partido político no nuevo que tienen contienda. ¿Tiene algún que vosotros miren en todo caso posibilidad para estar working basado en lo que vosotros mirando ahora aquí en un programa, punto de lanza, etcétera? Seguro, lo cual el partido manda pista está que no está abriendo para trabajar con todo el partido que haya representación en el parlamento. Que me han dicho de antemano, no está excluyendo ningún partido, no está abriendo para trabajar con todo el partido. Naturalmente, el resultado de la elección va a determinar quién tiene suficiente representación para formar un gobierno. En teoría, nuestro país estudia diferentes programas para ver cómo nos puede llegar a otro para un acuerdo de gobernación. Pamán o Pastivo Martina te cuenta que vos tenés 5%, vos tenés un slogan de visa, cuando se crece, eso significa automáticamente que un man también lo crece junto con eso. Seguro, pensemos pensa, nós que nós está saindo fora de ponto de vista, quando está mantendo o quadro, está batatinho, então a enana nós está crescer, e porta um, e porta dois assentos. Isso significa que nós temos, senhor Martina, como nosso próximo ministro-presidente? Bom, esse é o nosso lado, naturalmente, na EDC de Pueblo de Cochão. Pueblo de Cochão por Duna EDC como um mandato, em sua forma que da vota. Em todo caso, o qual nós pensa, se acaso Pueblo de Cochão Duna é mandato, é. Partido Manta Clape, Tipo Martina da Clape. Senhor, mato uma nota de um lista largo de logro na terreno econômico de Partido Manta. Isso significa que, senhor Martina, se este cambia, lo cambia economia solamente para assumir responsabilidade de país. Está como ministro-presidente. Ou não assumir, senhor Martina, pondré outro, back como titular de economia. Bom, isso depende de qual é o resultado da eleição. Se o resultado da eleição está de tal forma que o Pueblo de Cochão está dando o Partido Humano mandato, caminhando o Partido Humano está saindo o partido ainda mais grande, naturalmente o rei pode assumir a posição de líder de gabinete, de ministro-presidente, mas isso está no momento que o Pueblo de Cochão está dando o Partido Humano mandato. Então, nós naturalmente como partido completamente claro para assumir qualquer função, qualquer rol e como pessoa também nós estamos completamente claro preparado para assumir qualquer posição, qualquer rol. Este é o Pueblo de Cochão
lo perdona el partido es mandado. A pesar que mi mamá nota que el partido man está manejando visa mucho de visa a tapa con show pasó tanto visible turcamina. Por cierto, un día más me digo felicitado de parte del gabinete también, porque tiene una persona que años de años fue trabajando con vos, para tomar nota de su influencia también, que tiene un cos, un move, que una persona como ministro de Economía no hace así, que está conocido. Entonces, tú que viene a información de mesura, siguiente día, está en comunicado de prensa, of, me tengo que felicitar a la persona, y que está persona de Janice Wellhouse, que... Ay, yo no me está cansado, pero me está comprender, hasta me está también, así, también está tan suministro, también, me está orgulloso de che, está on top, on the ball, entonces, me aprecio, pero los voy a decir, botar também a bini, porque o senhor Martina, que o turbo logra, né? Deus me está a assumir, com boa expressão, está finalmente, que agora que sim, man mestre, que lá, man mestre, que é forte. E o senhor Martina, mestre, vira ministro presidente. Supongamos, não tanto me está me desejo nem nada, mas compreendo bom. Supongamos o resultado, não está o que, todo que man a desejar. O senhor Martina está disposto de ir para o parlamento também? Seguro, nós temos para servir e nós servimos em qualquer função, depende do mandato que nós temos de povo de Kosovo. Quer dizer, se nós temos um mandato que ainda, por exemplo, nós não temos suficiente assento, ou nós não temos que escolher para formar parte do governo, então é nosso rol lutar em parlamento e com o próprio honor nós assumimos a responsabilidade e servir o povo de Kosovo como parlamentário. Que vem para nós, não também para a posição, para nós é importante, que nos porta parte de seja governação ou parlamento, e quem é rola é nos servir o povo de Kosovo. É meta final da servir o povo de Kosovo e esse nos pode ser de diferente rol. Senhor Martina, Alisson também mencionou a parte de logro, que verdade, nós temos uma lista larga de logro para o período que o senhor Martina sinta também como ministro. Nós estávamos a ter semana passada um outro parlamentar que tem indicado algum tipo de logro e está para estar de legal, me pergunto assim aqui, passou agora que nós estávamos aqui, me imagino que é que mesmo ele afirma e acordo, então agora que está... afgerond of zo, minus ook met die gumire. Kilo voor wie ze ons tocante je zaki. Het hebben we toch wel lekker schoon gelahasi, kut de soepeloemen aan wat de bromando kunne, en dan meteen agreed voor boe clarificaar party. Het is een aantal jaren, ons met de felicite, we zijn ons een beetje tambe, logro een aantal arrestaten in een periode kom ik met de minister. A minuta claim ke logro ta dimi. Ta logro een tem um período com o meu ministro e algum dia logro não, em verdade, não começar de um período para mim, algum dia logro não, outro ainda traria não, mas como ministro, vou ter carga e responsabilidade ao final, com o ministério de responsabilidade, então eu vou pensar como ministro de um período, isso é que é ser lograr para o Kosovo. Que me ande, vou ficar bom com o nosso visto, logro não com o resultado de um período com o meu ministro. E você, cada logro, não está gente atrás de você. Não está ministro só atrás de você. É resultado de trabalho de ministério, setor privado, outro ministério. Esse é uma ajuda para chegar a logro concreto. Então, como ministro, você tem o privilégio de cada adelante pessoa da sociedade de uma época que eu abro como ministro da carga. É responsabilidade final. Senhor Martina, outro ponto que eu quero apontar para você, me te quero vosso partido abrir, entretanto, o Partido de Desenvolvimento Econômico, e me te quero tocar o Ministério, a área que mais nos escuta de partido, mas que é outro ministério, não outra área, não que também nos por, conta com o partido, mas. Bom, o Partido Man tem representação de sua renda ribalista em várias áreas. Segundo mim, é a área de finanças públicas. Tem um tremendo trabalho a ser feito do senhor Kenneth Hesberta, não mais com um pouco de passar a paz, ele é de OZB, que era um tremendo iniciativa, e traz certa alívio também para o público geral, para o seguro, para o estar pensionado, e também, por exemplo, a resolver parte de giro,
Kimendi, assim aí, nós temos, por exemplo, se acaso nós mestreja a carteira de salubridade, nós temos Dr. Paio, é Dr. de Pueblo, arriba nos lista, que tem roupa e pensamento com o mestre reformar nos sector de salubridade. Nós temos diferentes talentos de nosso partido, Sr. McWilliam, a mostra também que qualquer ministério lo é por acaparar, faz bom trabalho. Mas também, por exemplo, Sr. Hensley Puyman, também essa com lista, que não 20, mas 30 logram com a resultar dentro do período como ministro, onde é carteira com seguro, partido man, em a próxima governação, lo tem gana de pôr de uma contribuição de carteira de VVRP. A carteira de VVRP é uma carteira sumamente importante para junto com o desenvolvimento econômico chegar na desenvolvimento total para o show e a consequência de ser a culpa não de trabalho com esse bordo de trabalho, mas sombra um de nos pontos não de lança também está com os meses de barra desemprego no show segura o desemprego bom de nos governar de tal forma que por ter entrada em cada casa para salvaguardar uma vida digna. Que me partido man, vivo sua lista, tem gente não que tem conhecimento de diferentes áreas não de governação. Senhor ministro, eu tenho toque bastante de mundo política a analisar. Então, mas nem me recordo que não é Busan Lobaita um partido indispensável de informação de qualquer governo. Se você me quis, tem um split sem ganho de lá também, mas não sabe como a sentir, ao menos a me sentir, Partido Nacional, Partido MFK, Partido KEM e Partido Trabalho para o Casal, avisa que não de nenhuma circunstância não que traga o partido par. Você sente é o único que tem, não avisa, você também traga o partido. Se um dado momento você tem dois campos, qual é o que você quis, ou preferir? Bom, você... Senhor Rosário, a mim quero nota bom para nos pensar em termos de campo, não. Me quero corso o mistério de unidade, corso o mistério de união. E quizás esse é a função e rol do partido man. Nos mestre por criar brug para trás junto. Al final, tá junto, nos mestre logra. Depois sei, no menos que contestar com nós aqui para um campo sim ou para um outro campo, não. Nossa visa, laga o povo decidir quem tem a representação de um parlamento e foi genana, nós vamos pôr a cabeça junto para o bem-estar de Corso. E se tem diferença na de opinião, diferença na de certo escolha, vamos lá para nós pôr a outro. Nós mesmos temos junto para formar um governo com um base amplo, de tal forma que nós por realizar todas as diferentes reformas na, e al final. A Corso mais resiliente, a Corso mais forte, a Corso um Corso que rende, porta seu trabalho, sua casa, segurança, infraestrutura, salubridade, etc. Esse é o manta para você. Senhora Martina, papiando de parte de Samuel Werkin com o Partido Par, esta zona, quizás, não tem que fazer agora aqui, mas, de fundo, ao menos, se pensa que o partido, ou assim, que o partido aqui, de uma maneira ou outra, essa aqui é a costa, não? Me tenho concluído, eu recuento o caso, você espera que essa aqui não tenha caso com você, não? Lá me visto que toque boa perspectiva de parte aqui, e seguro mirando, você ambição também para um segundo término. Em todo caso, é maneira que nós armamos campanha e caminho para o primeiro corchão da Blau-Blau e é caravana Blau, que está seguindo para adelante, nós queremos que, em todo caso, nós lo nota forma parte de um partido que, na mão de vista, vai cair chiquito, passou para ele atrás com outro partido. Yeah. Manda vai, riba sua própria força, nós está canando para esse corchão Blau-Blau e o coração, não, mais e mais, está batendo Blau. E nós seguimos que a luta é até no final de 19 de março por uma convencer o povo de Corsau, o man tem a llave para poder Corsau crescer. O papel de crescimento, se mantém também, de caso de entrevista com a Duna, se mantém uma escuta, o Corsau de cresce, logo disse que o Corsau de cresce,
também com o cupo de trabalho que vai crescer e resta sempre tem a sua proposição of, a que nós esperamos um crescimento de 15 mil cupos de trabalho em 4 anos. Me que vou explicar, eu e eu escutei a minha mente que não tem trabalho, que esperança tem com o man de cobrança e para mim ainda lhe tem possibilidade de ganhar um trabalho para sombra e para mim ainda lhe tem que acabar em dia dele, mais ou menos, de cupo de trabalho disponível. Em todo caso, o documento que nós estamos referindo aqui é um documento que está para de 2026, que me anda para de 4 anos, está para de mais de 4 anos. Isso é um. Ponto número 2, nós sabemos a ou e como e ou de ontwikkeling, mas tem parte de desenvolvimento econômico de aqui também. Então, agora nós estamos de desenvolvimento econômico não tem um custo para a desculpa, e tem um fim. E mas tem um fim que está serve e rende. Então, esse é o cupo de trabalho. Então, pensei, nós põe o documento em riba mesa, agora nós, entre outros, negociar para a Holanda, lançar e nos targetar. E nos targetar para criar de 5 mil cupos de trabalho, também como um de reforma. Não. Dentro da área? Reforma... Dentro da área? Bom, dentro de frente área, não, nós começar com um de área, não, com, de imediato, tem roupa espaço para um para cumprir de trabalho de imediato tá para área de turismo já e na de imediato o é construção não que tá na caminda cumprir de trabalho do Ward já de imediato legalmente diz do dois exemplos Santa Bárbara Resort três gente tava atrás na Santa Bárbara Resort. Santa Bárbara Resort Award agora que comprador de sandals. Sendo que vai invertir 45 milhões de dólares agora aqui. Na dezembro de ano aqui, sendo que abre suporte, não. 800 gente me vai trazer, não. É, não 300, mas 800 gente. Esse é o roupio concreto. E assim é possível que é diferente outro projeto, não, agora aqui, que está canando e que vai ser realizado em ano, não, que está. Pero es no está turismo só. No se identifica diferente otra área. Ayer no se hace apertura de industrial zone de Curende. Que me ande aparte de Curende, tiene área en la free zone. Ahora que crea un área con un industrial zone. Diez cuatro empresas de Bay establecen a mes tiene área en la Curende con un industrial zone. Então, tem área aí, com a empresa aí, que está vai instalar na mesa um disco aqui, porque ayer nós fizemos a abertura cerimonial, o cupo de trabalho vai ser criado. Porque alguns empresas aí têm 10 cupos de trabalho, outros têm 25, outros têm 50. E acaba um 100 para 150 cupos de trabalho novo via de indústria zona que nós põe aí, vai ser realizado. Se nós vamos em outro setor, não, o setor de finanças, financeiro internacional e e-gaming, e nana nos identifica tremenda oportunidade para nos seguir expandir o serviço não, aqui. O tipo de trabalho não, é para trabalho não, que tem um valor agregado grande, que mende, o trabalho não, também o salário não está relativamente alto. No momento não, aqui, é legislação necessária para fazer aqui muito mais favorável para o pessoal e o senhor quer nos ver a papel de aqui não está em andamento. Assim, a legislação aqui está clara, houve mais de tipo de companhia não aqui para estabelecer na mesa do pessoal e o cupo de trabalho vai ser criado, mas também a entrada para o pessoal vai ser criada. Um outro área que nós estamos dando houve atenção a gente da área que nos chama IT Services. E nanan, nós estamos promover para a companhia nan estabelecer na Corsol para o trabalho de suceder para fora de Corsol. Então, disso é um exemplo. Na Holanda, no momento nan aqui, tem a área de IT, nan tem uma escassidade de 60 para 70 mil gente que tem a profissão de ICT. Nós estamos em negociação diferente de companhia não, para não usar o Corsol como um back office. Que mende, a gente não está trabalhando no Corsol,
para o produto ao final, um produto de export para fora de Kosovo. E na Anantame nós temos uma tremenda área para crescimento. Um outro área de crescimento que nós estamos promovendo junto com o GMN é a área agrícola. Também nós queremos, através de inovação, mas também cooperativismo, nós agricultura na Kosovo poderá muito mais eficiente e efetivo usando com esta maneira aquaponics. E também o projeto cannabis medicinal, um projeto com um potencial enorme para criar intestino. E se tu está aqui, não, o realizar, houve uma escopa de trabalho, o ordem criar, dentro da área de nossa refineria, dentro do âmbito de energia. Me quer mencionar, diz um lastro projeto que não está a papel, mas é desenvolvido a papel, aceita o senhor Hans de Boer, que em paz descanse, ele vem apresentar o projeto que chama Curaçao Plaza, onde a área A de Curaçao Plaza, que está Hotel Plaza, e aí ainda vai convertir em um museu, mas também um pódio para performing arts, para artistas não para apresentar, mas também para transnational education, que é uma universidade não para estabelecer também, e um boutique hotel. E a sua palavra não é projeto A, que vai invertir entre 75 milhões para 100 milhões de euros, é projeto A de no centro de cidade, vai generar entre 3 mil para 4 mil cubos de trabalho futuro spin-off que vai fazer. Essa é a minha palavra, não? Essa é a minha senhor Hans Burso, palavra, não? Que me ande, aqui não me menciona, diz algum post, ou pelo concreto, tem ou pelo mais, se você vê, todo o projeto não aqui tem, né? Ando por calcular, não? Vou reparar com um potencial de por muito menos de 5 mil cubos de trabalho novo. Depois, nós temos um dado momento, nós mesmos temos coragem de articular o que conosco é. Então, depois, o documento de visa 2026, caminho nossa estrutura é diferente, outra reforma não tem lá no pacote, vai entrar em desenvolvimento econômico também, para nós criar de 5 mil cubos de trabalho, para cada quem que importa, há um trabalho na Kosovo. E sei, ao final, vai ser Kosovo resiliente. Sim, Martino, sí, no, no quiero recortar, pero todos para nosotros no lo olvidan, ¿no? Se me da un opi lamentable sobre aquí, que puedo mencionar, por ejemplo, de total y parte de cannabis. Pienso, Martina, no se tiene dos manos. No se tiene dos manos. No se realice. ¿Ahora que le va a Aruba no se brinda pe? No, no se nota la pe. No se nota la pe. Pero cannabis está trabalhando, funcionar segundo o processo democrático. Nós não por logro uma maioria de um parlamento. Mas o parlamento ainda não está batendo na modificação suficiente de convencer e nós estamos pedindo dois parlamentários de qual um está de partido humano não está batendo suficientemente convencer que a lei neste passa. Agora que sim, está prominente no bolista, agora que sim, está convencido. Que é uma questão de tempo. Então, para ter mais perde mais tempo e graças a Deus que na mão de vista a sua posição está minuto convencida ainda e também sei nós estamos buscando informação, estudo não científico e toda argumentação de com sim, de com não e ao final haver o mesmo parlamentário aí que não estava contra a vista, ok, agora que me está convencido e agora que me está claro para sustentar o projeto aí. Senhor Martino, é uma questão de tempo. Senhor Martino, um referendum não estava aqui, sabe, para dar uma boa solução, se não estava a realizar realmente? Referendum é um instrumento interessante, mas não quero para um coisa assim que me ser de um referendum. Para a legislação, é por assim, assurar a pleiting de bom pueblo, para um cambio de legislação de magnitude aqui? Sim, por assim. Mas não considera grande genug? Não, nós não consideramos grande genug e a resultado com tanto mister para sombra, nem momento não há aqui, se nos vai que projeto o parlamento, não forma uma maioria para vai de acordo com a lei. Que menos é uma questão de tempo e a maneira de dizer, referendum estava por, mas não se considerará com tanto mister, sobre nós estava seguro
con los miembros del Parlamento que nos sigue donde es información y aclaración necesaria, que nos lo ha convencido y a menos propisa está convencido de unificar cinco parlamentarios del Partido MAN para formar un PRO para lo cual se trata de ley de cannabis. Acerca de oposición, ¿no está para una solución también quizás? Seguro, seguro. Pero déjame dizer assim aqui, no momento que vou para o parlamento, porque tem segurança. E também sei, porque tem segurança e por mês ainda não promete. Senhor Martínez, me tinha uma pergunta, então, a la vez eu remarquei. Travamos, membro como está referindo, é o logo da missão, o homem de princípio. Que e é tão um homem de princípio também. Ah, ok. E seu princípio não está querendo manter também. Ok. Porque não tem ficar... Vou pôr uma posição e, através do tempo, te ganha mais informação e claração. Mas você tem em si. Correto. Ok. Correto. O que eu quero perguntar, senhor Martina, é a pergunta da Hopi, Hopi, que é a pergunta da Punta, senhor Martina, contar com a refineria. Contar com a refineria. Bom, refineria, um dos projetos mais importantes, um dos projetos que apenas o Partido Man sempre avisa, nos quepa a refineria que operar. Nós queremos que a refineria aqui tenha ciclo de vida seguro para uns 5 para 20 anos mais e nós precisamos de todo o possível para o projeto aqui seguir. No momento não aqui, a negociação não está tomando lugar, não está negociação não fácil, está projeto bastante complexo e a negociação não está em fase final para ser realizada. Nós temos ainda positivo que o mês ser realizado. Prometo a eleição de tal forma que nós por donar a informação na pública, em todo caso, manda sua posição tá, que o projeto aí, mês seguinte, manda querer que a refineria tem um ciclo de vida mais de seguro de 5 para 20 anos, então a refineria aí tem de roupa e trabalho, mas também roupa e spin-off para a economia de Corsão e também. Se acaso é diferente planos não que o parque é operador novo ser realizar então não somente a refinação do tem pero tem esta parte não petroquímico que mende nós como MAN para seguir sostener o projeto aqui e assim tudo o quadro de nos alcance para o contrato por zero. Pues, entrador de isla quando escuto o emenda pode tranquilo e não me se vai atrás de toda a época que circular com brasileiro na Babai, que tem disputa riba, por exemplo, assunto de milho, que tem disputa com que mais terreno, nada costa em outra verdade, e que tem uma solução com o DG5 por firma? Em todo caso, esse é tal qual não se atrape, ora, para ter um tipo de negociação não aqui, natural, tem ponto não, escarpe caminho para poder diferenciar de opinião. Pero al final está el reto para llegar a una solución con otro y consenso con otro de diferentes puntos. Y no se iba de opinión. Si no es que la refinería sigue y si el operador que va a continuar que la refinería nos mezclan a otro, en todo caso, man lo hace todo lo cual tiene man su alcance para nos lograr. Por último, señor. Y en el caso aquí, man so tin divisa y decidir. Isso aqui vai ser junto com a parte da coalição e junto nós vamos chegar ao resultado para a refineria possível. Por último, senhor Martina, provavelmente você imaginava que eu vou ter um weekend hope droga ainda, principalmente tanto que o setor da noite não bate já viernes, logo que ele contenda, me está seguro on the ball. Mas um app como a de um cliente de Hero, senhor Martina mencionou que tem uma solução para Hero e tu viste que tem uma hora para a solução aqui sim. Esta pasó para E, solución tanta oreja y eso se en su mano. Seguro, seguro. Esa es parte de la final concreto, pero no es por ti. Hope seguro para sobre hacer el acuerdo político con Holanda. Den el acuerdo político con Holanda. Avisa que también un capital starting de 172 millones de florín. Y ese al final va a resultar para tu eres nan, tu eres cliente nan de giro, por Hayan and Sam Beck. Ahora, por mí que voy a llegar a la fase final. Vou me ser lantum companhia, vou me ser capital starting, vou me ser criar inteiro plano. Meu tour é processo preparativo para criar, para executar. E tour é em sucesso, está canando. Pero nós, com a convicção
por bisa ku e trabalho aqui vai ser realizado um papel na nosso ministro de finanças, senhor Carlos Esberta, tremendo trabalho para sombra e acordo com 172 milhões e está bem encorçado para para solucionar o problema de giro esse máquimes e sem a ser depositado de conta na Banco Central, okay. Mas não se tem a fase de execução agora que para cada quem põe o sustento giro. Sim, sim, se me compreender, é placa a qual eu fiz aí, já aquele distorce que abriu a conta de Banco Central. Seguro, segundo a nossa informação, tudo isso não está em processo de finalização, este acordo é assim, e agora que me esteja assim, é parte, vamos dizer, para cada cliente, por aí, este é aí, de sua conta, mas por mim que sei, me esteja assim, certo trabalho não preparativo, me esteja preparado de uma forma adequada, e para cada quem ao final põe em sustento, Senhor Martina, a última pergunta para mim que é essa aqui mesmo é para a qual parte de afuecalem aqui tem um passou também me sabe que tem um hecho que acaba com o PSB Bank, por exemplo a join APC, etc. Tem um plano de maneira que em todo caso é afuecalem aqui por sua delia, que a menina pode garantizar também que não são daquela que legalmente isso assim aqui, o processo não aqui tem uma complicação adem. E em todo caso, o qual nos pode garantizar que é cliente não, se for está escrito, não todo é cliente não comercial, mas todo é cliente não particular, loja e não sem back. No momento não aqui, a mim não pode saber onde o processo está detalhadamente dentro sua execução. É por sobre basicamente que sei botar um drama. Esse é o que quer nos pôr, ponto senhor Kenneth Esberta, de mais detalhes sobre isso aí, mas de um nível, vamos dizer, de acordo e de compromisso, esse aí, se me for contestado, é acordo tem, é compromisso tem, e tem questão de execução agora aqui. Senhor Martina, nós estamos mais de agradecido, desejamos tudo classe de êxito para o último semana aqui. Força! Mais uma vez, de minha parte, maneira que você caravana blow. Estamos a ver, e maneira que você agora, até que o 19 de março, setor de noite, é caravana blow. Nós seguimos a ver, me espera que nos for convencer, tu restam com o tabu da blow e não o blow mais, para vir de casa back, e tu restam com o blow, para não seguir assim, é trabalho, convencer mais gente para vir a blow, ao final, nós clássicos só blow, de com, só de potencial, e que o sol cresce. Okay. Então, sempre você se pergunta, quem põe que o sol cresce? E contesta, tá, man, que põe que o sol cresce. Okay. Thank you, senhor Martina. Nós temos desejado tudo classe de êxito, esperando também que para Xavier noite agora e notícia que você está no positivo no seu campo. Mais uma vez, de minha parte. Ah, nós estamos, sim. Nós estamos em um break, nós estamos pendente, mas nós estamos seguindo. Dobbel tanda, men que Roger ya acaba de sentar aqui na linha pulpen. Na linha pulpen, não tem isso, não? Calentando! Calentando de pulpen. Mas não sabe que eu me remete, né? Se eu estou a remete. Não sei, um mec e mec. Jesus. Não sei, não está on. Tribuna Popular de Extenso. Extendendo também, não? Rádio Hoyos, cada um via mais, não? Exatamente, última hora que o partido político não porra assim. Por comprar, não tem mais. A Woki, não pode ser propaganda. Jensimão. Me tem um anúncio que não é um crunch para anunciar que a Venata Brita de Nuevo tem 4 a boca não tem boca arte de volta. Vai buscar, você que está fofelo com jazz. Viernes à tarde, estava para Rádio Rei, largo a o. Então, busca o carte, vai fe a o. Então, busca o carte, não está brilhando. Outra semana também, não está brilhando. Eu preciso que cota e fecha não está brilhando. Primeiro que nós começamos com o Menke, Hadox. Ok. Crunch está brilhando no o. Entrante já no o, 15 de março, com o Javibs. 18 de março, não está abrindo. 8 horas para 3 horas e de 4 horas para 7 horas. Vai buscar o carro. Já vem no dia 19, não está abrindo. 8 horas para 6 horas. Crunchy! Junto com nós, nós temos Dom Menke.
El parlamentario del año 2020. Menk Roger. ¿Cuándo? Buen día. No turbo se oyendo delante del Tribunal Popular también. Buen día, buen ya sabro para tu rende. Menk, nos falta ahora aquí, ahorita ya sabra. Neto Simano. ¿Sos vos aquí? Nos lo está llorando, juntos, comentando. ¿Qué te piensas? Bom, eu quero só que eu acabei de papo com o Neurata e lutou um dinâmico da Yora Seguro, outro se manja sabe. Tá ligado? Pra sobra, ambos da Bíblia de um mundo que não é um mundo realístico. Mas como é que eu digo, do qual que eu passei de último ano, que como ministro de assuntos econômicos, eu estou uma barbaridade de outro mundo. Como me sabe que eu ganho um desemprego na 4%, agora que está na 35%, que eu faço um bom trabalho. Como me sabe que eu ganho a punda, agora eu passo de punda, eu tenho 5 anos de emprego de estrada, punda de assorimento. Que é o tipo de coisa que custa que não aduna resultado. Então, é mais simples também, sobre simplesmente é o qual que nós escolhemos em 2017 para guiar para isso que a boa nota serve. Para me pôr mais simples, para não pôr assim, não tem que ver outra coisa. Mas como é, para política, para governar um país, não te serve. Para ora bom é mandato para governar um país, naturalmente não está turcoso de um alcance que você pode fazer, mas ao menos você tem que fazer esforço para a gente mira que você vai de uma direção que você sabe guardar o país, trazer felicidade. É o governo que, o qual que ela trouxe o último 4 anos, que está agonia só, trouxe roupa e tristeza. E veio e começou, roupa e atrás, roupa ainda perde a placa, roupa comerciante a perde a placa, roupa ainda perde o trabalho, roupa família não quebrar. Não chega assim na leu, agora que não está parte, saque comida para nós, não começou. Que me fez, aí 54, bem arriba, ainda nunca começou, não chega de leu. Bom, nunca começou, não começou uma pandemia, não pouco. Tá, pero no natural que no se conoce pandemia. Ah, sabemos conocer mi abuela na que contó nos de Cabauto un tiempo que había andado de Ramacho bien de vivo, que todo loco en el camino de Cadiz. Tenía lo gana, uno no veí. Quarentena. Leproso da tinha, leproso na Corsau, que tem ainda saque toda. Pero, ópica, quando nós época, amigo meu. Pero, uac, é pandemia que surge, te cheiro de bolo. Pero bolo guarda o trago, acaba, tá? Para mim que a pandemia também, o desemprego está 25%. Para mim que, bom, mas tu nota como, que tem uma lista, que o meu dizem, que o imã de logro na classe. Ai, como não, como não. Não, como explicava, não. Vou ver a lista de senhor Martina Mendes também, de logro na classe. Então, está de esforço, não, que o custo, não. A hora do racismo, mas isso que... Sim, mas onde é outputa? Onde é outputa? Então, você vai tomar tempo. Eu não sei se eu não estou, eu vim em casa, também se moesse aqui, com uma trapa, onde você anda? Senhor Roger. Output. Que mesmo se você atrasa, você se mira o output. Se você tem um manejo econômico bom, então você tem que mirar crescimento econômico. Você tem como deve ser, contração econômica. Se você tem um manejo de emprego bom, você se mira crescimento de meu emprego. Não pode mirar desemprego. Que mesmo você tem uma carga de muitos números. Que mesmo você põe coisas na proporção real. E bisa e coisa maneira tá. Bom, esse desemprego que eu venho aqui, que não está, mas sabe o que isso acontece, pessoal? Todo país do mundo está passando. Mas prometo que não é. Prometo que não é. Na janeiro, aí passado, nós tínhamos um desemprego de 25%. Esse desemprego vai discutir. Próxima pergunta? Sim. Senhor Royer, você me considera que. Me te quer estar meleta algemeen, porque antes você não mesmo. Você está. Está igual conosco, um tiki como um partido que está crítico de uma maneira, quizás também, hasta bruto, senhora, bate quebra. Então, mita que era lembra-se assim aqui, mita é mais great mesmo, só mita nós temos ter de gente crítico, seguro, para que parte aqui. Porque quando eu vi isso, eu disse, parte, eu estou dizendo, ok, estou um partido que por aqui, era bom, por aqui, pero não soluciona mesmo. Que com não lo ahasi, com não lo apaca a nessa situação aqui. Então, seguro por lo que trata de desenvolvimento econômico, só mita que era um desafio que já para anos, não é que mente que eu vieram aqui, em verdade, com não para assumir outro bom, mita mente de acordo com o pero, prometo que sim, também nós de problema acaba. Que de que maneira eigenlijk que outro boss solo ta propone eori com outro nós solo ta tingu impulsar of nós solo tingu bai hasie pe ayanan ko dabini. Nós solo no bende isla bon dollar americano. Nós solo no akduna UTS na kota. Nós solo no atuna kwe 40 milyon florindo na poko ladron di insalere. Ese na te prome kosa ko nós solo no as. Anto pone es re que son che e anto pota mira quanto capital awardo despreciar pa e mal manejo e. Eu quero uma indústria que custa quase 2 milhares de dólares para um americano, para um florinho até serai. Não está ganhando, obviamente, o Steve Martina está ganhando. No dia 5, não está financiando nada.
Como é que está ganha, está ganha. De como ele está. Para sobra, uau, de hora está tem possibilidade para revitalizar, renovar a refineria em nossa cidade. Agora que vamos ter mais de 1 milhão de florins para start up a refineria. Não é na construção, não tem sangue. Ningum. É coisa tão coisa que tem uma regra na nível de Estado. Que menta um governo holandês, ou um governo americano, ou um governo venezolano, que não tem que ajudar para start up a refineria. Se um comerciante tem 1 milhão de dólares americanos dentro do saco e pensa que ele vai start a refineria, eu não coei bem, Monte Cristo. Suas cabeças vão dar boa, espera, tudo certo. É sempre like that. É sempre like that. Tudo ele não é isso, espera, não trabalha. Então é coisa, então, um coisa que nós condenar. Mas como ele passou por assim outro. E por assim outro. Ela começou com mal intenção. O governo começou com mal intenção. De como foi com mal intenção? De como? Um homem está parado de um troco de um beijo de okay, na Caracas, de presidente da República. O Lano está mandando boicotear a Venezuela, que ainda 25% de nossa economia está dependendo de Venezuela. Ele está mandando boicotear a Venezuela, de mesmo você, ele está mandando um enviado econômico à Venezuela. Você será o clep? Você não está dizendo nada. Nós estamos sofrendo de gente, esse dia de água. Você quer que mele com cada florinho que vou produzir dentro da economia da Venezuela, está dando a nossa? Vai ser a porta-pé? No mundo, no Jofrau, não tem nenhum país que a castigar a Holanda mais que a Alemanha. Não tem. Tem existia coisa de história de país baco até agora que ele virou de lá. Olha lá. O que passa? Você quer que a Holanda seu primeiro handelspartner? Alemanha. Alemanha, 75% de nossos casos real está alemão. Então, aqui não, o meu bloco está mandando ser a porta para isso não tem capão de boca. Então, está racia também, que não está bloco, está sem vergonha, está abotão estúpido. Ok, ok, nós temos história de conhecimento, dia 19 de março, próxima noite, nós estamos mirando com maneira e enquesta que eu tomo nota que vou publicar, uma completa outra em mande pavo, com o do Stur tem 400. Kiko, esse significa você? Kiko, outro busca também assim, com o qual outro foi o governo atual? Sim, você tem que imaginar você forma uma coalição. Sim. Não, mas depende de quem vira por parte da coalição. Mas como eu vou entender o ponto, o Steve Martino, ele avisava assim que potrá o Turelli, vamos ser a ponto que potrá o Carlos Monk. Se vamos ser o país, vamos ser contra da Carlos Manga mandei corte para Carlos Manga um candidato que potrá colher. Carlos Manga e B, corte de justiça, Camila lá declarou estafador, ladrão, todo tipo de coisa. Segundo como é que me waka? Ele está madurando. É cobre de bilhete. Como ele pensou, dentro da política, que tem um custo conta, está princípio, está conta e consistência. Mas como ele ame, desse tipo Martino no seu lugar, ele o qual que não arrasa com ele, a massa nunca lhe potrá. Passou tudo custo personal, Itiano. Tudo custo começar uma base personal, depois botar formalizar. Informal, depois botar formalizar, vira formal. De boa banda, quatro partidos, não que botar bisa, nós estamos mira com nós, nós lhe potrá que aqui não. Eu falo, o único partido que eu sabe ter na altura não aqui, com nós potrá, com nem seguro, sem nenhum problema, está MFK, passou, não sei, oposição junto com ele. Junto com ele. Ok. E é partido novo, não é ori? Guarda, é partido novo, não é que está em conta. Não está em conta. Não está em conta. Não se cabe um gol. O que está passando agora aqui com o campo nacional que costuma? É o guitarra. O percepção, não é, Frau? Não está por ver a creia. Ou seja, não está por ver a creia uma percepção. A mim, eu estou a me sentar com o Conselho Nacional aqui. Elson Manuel. A mim também o Conselho Nacional basta bom. Mas como é? É o qual que bota mira riba caia, é o qual que bota mira ronto corso, não está seguro que o nacional te chega um rende, um assento. Você sabe que mende por cor de suax, de westpunt, mas não raia nem um caso com bandeira aberta riba já. Você que coisa que mende? Para mim não está assim, não está assim que eu tenho que evoluir a base de si, senhor Arroyo. Explica-me isso para o cabo. De história, 70 anos de partido nacionalista, não, porque a gente não está tá orgulhoso de não... Está impossível, não tem coisa que está possível. Está yeah. Mesmo coisa que o Partido Democrata. Mesmo coisa. O partido não pode fazer
não pode vir menos, não pode diminuir, pero não tem um kernel de na história. Proposta que a geração nova, quizás, lá me avisa para mim mesmo, por exemplo, a mim não tem necessidade de pôr a bandeira de nenhum partido, como está simpatizando a minha casa. Quizás também a percepção, simplesmente, não está a maneira antes, mas que eu sinto a necessidade de expressar. Se me mira de bacaia, o que me mira na bandeira, etc., está partido ou está partido? Não, me mira a gente. Quando está casado, ele vai ter um freio que está dentro do partido. Não foi botar pegar a bandeira alto? Não. Mas, bem aqui, a volta de um cunha democrata. Quando você mira democrata, já vê o que está nenhum fazendo, não? Não. Passou, Elsa Rosendahl está para a pergunta democrata, vai Rosendahl não está democrata, vai Rosendahl está nacional de cuna e tal. Tem história que o policial Elsa não sabe. Mas quando é vai Rosendahl, sua tata abende, sua formato com o Partido Democrata, então vai virar deputado de Aina em 59. Vai de cuna, Rosendahl em sua cuna não está democrata, nacional não está. Naturalmente, através de Aina, ela trata em Partido Democrata, ela vira deputado, depois ela vira governador, ela vira até ministro presidente. Correto. Mas como é, pero, não cuna, não é democrata. Ernesto Rosendahl, que está tratando de Rosendahl, está para estar tratando para o Partido Nacional. Correto. Isso é a paz. Na minha ponta, assim aqui, senhor Royer, para somente considerar que o toque vai nos mirar no desenvolvimento agora aqui. Não contestava a pergunta. Que é a pergunta? Você não disse para trás quem. Sim, é partido, de partido, é build novo, de build existente, mas isso aqui. Bota aqui, eu quero ficar segura, tipo, o Samuel, que é esse não que tem contenda agora aqui. Portanto, isso é arrogante. Quem tampouco tem um partido com minuto que ele está sacando, está sacando, para Kiko. Para sobre, agora vou mirar e lagame assim uma pergunta. Dia 31 de janeiro, me quero saber se você tem uma lista. Bota querer na Corsol que tem um rende que lo a vota quem? Que tá vota quem? Que ela quer dar sim vai vota a repetir aí? Pero digo, não pode ser que o rende estanca que tá quem a vai vota, então a Woki me a gana de ver vota quem? Sostenimento de lista, sostenimento de lista não necessariamente tem que ficar com uma mensagem com a ciência no momento e acaba. Botinho o Wak é, como tu disse, é gimmick. É partido. Uhum. É partido a sali como algo outro. Que men, tá um que é tá. Nem momento é turrende que quer a vota quem, a bem vota para quem. Não passa 3.500. Agora, tá bem possível que tem eleição, onde tá bisaba assim que vai, ok, a mim tá bem vota para o partido. Pero Kiko é partido a 13 de outro for de partido não tradicional, bota bisa, bota vota pe. Bom, pois é, me bisa também, e na mita bata baiano, só bota mirando agora que toch, me que menco é recorde candidato de partido não que vai pré-eleição, agora que também, para um chiquito que o Corsol tá, é candidato de partido não atrobe que também é na eleição. A mim, sinceramente, me mira o resultado de eleição, hopi fragmentar, que a mim não bota bem aí, mas partido que pida, sento para nós cinco anos, atrobe agora aqui. Mas inestabilidade falo, mas sim, me quero que é também unificar para nós se corriba outro nível na Eurei, botinho que vai dila agora com pida, lapi, que caminha com, me quero, verdade, que tem governação, assim é bom ou malo, pero larga um grande carga de responsabilidade, como por visa realmente, só agora aqui, por exemplo, é verdade, agora para o ponto do partido, não, que está sentado em governação, logo tende, tu sorte, que os rondou de não, que apone, que não para logre, pero para chiquito que não está, inteira fragmentada, aqui, me quero com meninos. Não, pero, ainda sei se você quer que está algo for feio, sistema que é arena política, está fragmentado. Mas de outro lado, você vive de um país democrático, também está roupa difícil. Está roupa difícil para você ver um endereço aqui que é não por lá do um partido político, ou for não tem mais de participar no processo político. Como é, então é bom possível. A minha ponta, você não quer que toque algo aqui da Biba, um dia que é da Coluga, nós arranhamos com um... matrícula de... Não, matrícula? Não, no momento que a Holanda, no momento dado a Duna e a governador e a autorização para a senhora Caprila, sua credencial, etc. Não, me quero dizer que é importante para você como dona curpa
papi un tigre de boso posición para que se Kiko apone a tonami putras naki si coalición lo llega cerca boso papi Kiko ta algo con lo apone con boso lo por cooperar en momento no va Kiko no porasi diferente no me será diferente de ninguna manera Kiko no lo hace se da suando el mejor paso para quando o holandês sabe se você se livre que anda está como ele que nós não cooperar com na boa de nenhuma circunstância para sobre ele o qual o governador a fazer então coisa de sinvergüenza está não está promovendo aquela assim então coisa que a mim está perde tudo respeito para o instituto e para sobre está beza está rosto mesmo beza com política roupa xuxi roupa baixo na aia 2017 no dado momento um parlamento legítimo escorrer abá um governo com 12 votos de desconfiança contra o ministro e o governador a sair de Holanda. Holanda manda a vice-ministra ter uma verquisição. Que me tem coisa para o Xuxi. Que me tem uma democracia para notar essa coisa. Que na Holanda, um comissário de rei, essa coisa não se quer bem ter a fome. Não se quer bem ter a fome. Agora aqui também essa coisa. O que ela faz? Ela faz como se fosse que é hecho que a oposição não está participando para criar o quórum que está um crime não está. Lá me contava um coisa, Flor. Na A53, na Corsol, doutor da Costa Gomes, com delatri Erles, que serve a Holanda para um pers com um round-table conferência. Na queda se informa o quórum. A coisa dura mais largo mesmo. Ora com a forma, com a sucumbir, que nós precisamos aqui para formar o quórum, e outra banda de medalha, que está Partido Democrata, assim mesmo coisa. Como é? Que me ande marcha roupa e tempo e coisa dura para mim que abine uma solução. Não está aí a Câmara Coffee Política. Mas o meta está para estar em todo caso lá a eleição bem numa. Sim, nós meta está para o governo vai cás. Para sobre no momento que um governo não tem maioria, vou ter que entregar como está bem vou ter que entregar bo gabinete. Sim. Assim é dimissionário. Sim. Ou na Holanda também não está governando o governo com minoria, pero não tem um que dou o boleto. Mas como ele, não está papo com a oposição deve saber, ok, ora se trata de telefone que me tem o W, ora se trata de Abrelha, sim, me põe o W, sim. Que me copiaram a drive diferente, copiaram o Tatim tanto na Holanda como o Bélgica, a drive com minoria parlamentar. O bem aqui, última eleição, você anda de 7,000 e pico votos, que estava um assento plus um recito. Kiko, me digo compreender, de como eu quero que a eleição aqui coisa de nós tudo, vai crescer. Passou, nós não fazemos nem paro, nem mano, nem pena. Okay. Nós fazemos nada contrário. Okay. Nós brinca, isso aí, que nós não temos uma posição de perda, de descenso. Okay. Nós estamos ascender. Não temos uma posição de descenso. Mas nem me sabe, nós somos um bem de Isla, você sabe quanto amparo a agir contra o hecho que não há 40 milhões de florindo na Israel. Você sabe quanto nós brinca de um parlamento para fazer leito a que nos infraestrutura de telecomunicação duna estrangeira de crime contra o Estado e coisa e tal. Mas como é que é uma coisa que o Engel é bom, mas é de papo, não é outro caminho, não é serrabo como mandatário. O Corsol de Nostura abrirá membro de governação, que não há insuficiente assento, não forma uma coalição. Kiko e o povo foi a espera de você. Kiko você vai assim? Tem um coisa para o Dryback? Kiko. Natural que tem coisa com o mestre Dryback, não? Tem coisa com o mestre Dryback simplesmente não por baixo. Por exemplo? É que bom, como lança em Kiko, como é que aí? Lança o Baldins? Não, é que bom que a organização dita também isso com ele. Você não mantém ela ou você não me sabe? Ah, Kronbedrijf? Ah, não, Kronbedrijf está para a mesa hora, Bruno. Sim, é Kronbedrijf está para a mesa hora, tá? Então, ladronice de outro mundo, coitado, bom, pode ser coisa nunca, tá? Bom, porque um governo para governar, mas tem território. Como que está seu território, filho, para que tem governo? Para como é? Dia é ladrão, não, vim conquistar a Corsova, que não, está água, está tinta, terra, está tinta, mas sei lá, coi. Para como é? Mas sei lá, coi. Então, o que não tem problema, que tem back foi bom. Mas o que não está sendo, não está sendo com bendição de traidor de pátria, mas não existe leito. Não está traicionando na pátria. Mas é algo como a voz de Alagapabo, mas como é que tem valor, como Yuna, como Nieto, não tem qual é amanhã, não sei o que é, mas qual é o estrangeiro? Mas o holandês não tem conhecimento, como é? Não tem conhecimento, tem conhecimento com a Holanda, com sua família. Mas como é? Abo preto, não tem conhecimento, como é? Tem eu com a câmara, mano.
Mas como é? Mas chove como? Não sabe. Não sabe o que você tem. Senhor Roy, no momento que o senhor e o nosso partido está anti-Holanda. Não, está perdão. Não, está perdão. Explica a nossa parte. Como é importante a Holanda? Como chama-me eu na volta holandesa? Não vou pensar nem bom dia no papel mesmo. Não vou pensar nem bom dia. Não vou pensar nem mal. Não vou fazer nada. Tanto busca massa, segmento com o país são socialista, assim saque, assim saia. E política que não tem, para que o Corso é nota cambia. Para Kiko é nota cambia. E nota cambia, porque sobre a Holanda, de facto, nota turora está interessada em Corso. E saque o lugar tem isso. Mas aqui não tem um curso que não tem uma Nederlandse vertegenwoordiging. E dentro de espião polista, espião de AFD, tem de Canaguarro, quanto camisa ali são tabisti, que é frau que isso cabeça está penhando e aqui, assim, tudo isso não está assim. Então, é política está guardo determinar para não. Está para ser política, não está cambia. Que mesmo tem, meneer Rutte sinta a word aqui. Mas já não esquece, vai a Baudet como primeiro-ministro de Holanda, sub-obstelling, está no obstelling de Kosovo. Não está cambia, porque está escala, está determinando. Mas como eu falei, é coisa que nós vamos dar break. Antes, não está assim, para Kiko, para sobra, para toda a raia, que o partido não político de Kosovo está tem link diretamente com o partido não político na Holanda ou na Venezuela. Agora aqui, não tem a coisa mais. Mas, para mim, que é um ponto, então, se me está sentindo, vou desviar, vou ter cambiar o GVB. GVB já não tem muito tempo, cambiou, será o ZOB, não tem mais, o Salvo Suíço Orhan, e se não, elimina a cama. Combinando atualmente mesmo, a toma distância, vou dizer, a cama. É o ponto de, vou ter... não é lá no paquete, sino é... Corro. Que você deve fazer? Nada, vou ter que renegociar. Se não pôr em uma mesa, vou ter que renegociar. Ué, mas qual é o qual que você está ali? Ué, não é a infraestrutura de governo do Napo holandês. É nota pai. Até você com o doutor aí, da Costa Gomes, aí, está palhaço, não está. Mas como é, três anos, você está ali na arte, decidir para a AMI, tem azeite que eu tenho que fazer, tá bom, então? Deus, você não me sou... Bom, mestre, renegociar, mestre. Corro não. Que outro é nosso lugar? Bom, tem artigo 43 de bom estatuto, que sabe que o hora que bom é isla de reinado de despertar, bom, na mestre guarda e o dado de Koninkrijk. Koninkrijk é Holanda, irmão. Mas como é? Que me sei teu artigo, bom, tem que abrir o braço, bom, vai beber na água, então, Kiko, não, e aí? Kiko po bisabo wo. Ito bisabo ito bingo koho di po mesa ta San Marta iba koho. No, ito bisabo kita yudano po pero ito yung kondisyonan. Correcto. Natural ko po ito yung kondisyon pero mita hibabo plano internasyonal. So po kondisyon mesa din proporsyon si. E mesa din proporsyon humano ito real. Po po ito yung di katibu. Bago siya. Abalo proba na mo de bisa. Abalo proba na mo de bisa kwe kondisyonan ki no ta justo. At abate na knops bisa si mga pasako mesa foto pe gobyarno ki. Po ta kere po si koin Holanda. Você quer repassar na Holanda? Não está saquei com a cabeça bem de fogo. Não está se está porcaria aí. Aqui lá que você está nem menino, nem de lado moi. Olha, está pouco palhaço, minha prova. Você quer estar uega. Está coisa triste está passando ribonoso, área de governação aqui lá no Kosovo. Senhor Royer, tem governação, quatro ministérios, não que você está interessado, já. Todo ministério nós vamos ocupar. Só nós temos que ocupar todo ministério. Para você tem uma preferência, você tem uma preferência. 400 sobre Santins, 400 significa, depois de esforço de negociação com Santins, 3 ministros. Dois, 3 ministérios, vou buscar. Quando passar, você tem 3 assentos, não sai 3 ministros. Me te quero escutar, outro negociação não tem ali. Já vou cometer 3 partidos, são bons. Não, mas já, depende. Ah, me te quero com. Porque nós somos um partido de base, não está, não? Que vem de alguma maneira social, já que está seguro com nós, não é? Portanto, é carteira de enseñança também, economia, falo assim. Só nós temos uma fila que está versada em matéria econômica. Carlos Mango, mas está onde não? Mas como é? Mas o que tem que passar está com o bom mestre de renda, não? Com
tenho que ter um acercamento totalmente outro fora do qual que sucedeu agora. Como tu não sei, ambas concreto, agora deve ter um acercamento outro. Que com nós tem uma mira diferente? Com nós também mira diferente de uma governação que o Corchão de Nostura tem? Uau, de primeiro eu tenho que criar trabalho para a gente. Eu não tenho um exemplo, mas é simples mesmo. Eu também tenho uma banda purificada, esse cara é que eu tenho. Eu passo de verificar todo dia. Todo dia eu passo de verificar. Eu mira o gai sentado em palo. Acho que 20 homens. O que eu passo? O gai não aqui. Não sinta mente, sinta meu dia, sinta tarde. O samane gai que é o gai do beberão. O beberão é o beberão. E o dia inteiro o gai não se sinta bom. O barrio é um barrio que eu guardo limpiar. O barrio é um barrio que eu guardo de ferro. Todo tipo de coisa. No qual que nós pensamos, tá, uau, papo duna, rende, é trabalho, não, é busca pouco haitiano, é paga não, 30 euro por dia, lá, é limpia, é lugar, é ganha aqui, bota duna, não, é trabalho de underhold, não, barrio, não tá ranhele, mas na rua não tá assim, não tá limpia barrio, não tá mantendo, não tá dorna para Páscoa, etc, não tá cobra fim de luna, não tá cobra fim de luna, fim de quinzena, pessoal, nós não estamos gostando para ele que é cobra fim de luna, sino para quinzena, então, coisa que nós três de lá, já passar acaba, que nós queremos que tu renda na coisa, vamos começar a cobrar na quinzena, pessoal, a hora que vou começar a cobrar na quinzena, botar mais fluxo de placa. Aceita um, de dois lugares, um ano que está cobrando para quinzena, não está se deve, assim na Liema, nem um ano que está cobrando para Luna. Então, tem um custo que passa mais fácil, mesmo, tá, 1.000 euros que está partindo em dois. Como tem deve de cheiro, que está partindo em 2,50. Mas, como é que vem para o instituto bancário, que tipo de coisa, que coisa que passa. Que vem, Duna, é muito aqui, é chance, passou de um tipo de warehouse café, que está, mas Duna não é chance para um mês, por começar. Tem é barrio limpo. Ora que não começar a ser barrio, então xuxa nunca mais. Mas como ele passou, não saco, ora não tem limite, pouco trabalho não está assim. Não está assim, ou trabalho. Então, um bial não está assim, ou trabalho, dois bial. Que bem, está funcionando. Já passado, não sabia de um parlamento com muita coisa de nós e tal. Nós queremos bem com um balaste em uma transação não financeira, não é? Banco não está assim. De fundo sei de que é isso, hope aí passar a bem que reporte, lá tra e reporte. De com e coisa não cristalizar por motivo que é a minha vaina que eu trouxe. É Menergo que está diretor de Banco Central, que está Trump, junto com o Menergo Van Lennep, mas como é? Me quer ser de que a papia se boca for bem, a vice Trump não sabe nada, tem que Trump está, então eu não boicotei o projeto de tempo. Pero está um projeto que está generando mais uma placa. Passou um banco, o que está fazendo? Tur transação que você está cobrando. Correto. Tur. Mas como é que você saca um florinho femoral, ele que tem um débito febo. Mas como é que o que eu tenho que fazer? Ah, vou como governo, mas estou cobrando a transação aí. Vou ter que cobrar. Então, é coisa que está generando mais uma placa mesmo. Pero o que quer que o Alberto está pensando no Estado? Não, Banco Central vai contra DJ. A Duna advis coisa. Natural que a Duna advis o Ransari está sacando 1 milhão de florinhos foi coisa. Passei via Banco Central, mandei merca. Mas você sabe que não. Balaste de uma transação internacional não está bem. Mas como é? E mas se é, ou foi um bilhete rotsoi com assim na giro. Mas como é? Natural é advisar. Não, bem com balaste de uma transação bancária. Está abo, mas se droga dor. Pero não está assim, não está mais coco, não. Eu venho aqui, meu nome é um programa, mas assim... Carlos Montenegro. É para falar com você, saca? Caminho, você está, entre outros, que o vai aumentar e pensão de bens, tem 1.000 florins. Não, pero isso aí está possível. Porque como você disse, está uma recomendação que não sai de SVB mês. Que é break nem, está SVB assim para nós. Mas tem 46 milhões de... Não, está já tanto isso. Não, como não? De qual 15 mil para fora, 31 mil na caixota cobra a pensão de bens. Não, mas é 20 mil e pico. 31 mil na caixota. Não, mas o ato tem fórmula, mamira, é barriga nem com a Hassi. Mas como é que não toma sem via de Banco Central, então com o banco outro não. Então, me pobre sabe, mas está um fórmula econômico e tal. Com a Hassi, que a menina não pode chegar. 1.000 florins de pensão de BSP. Mas um coisa que eu quero, sim, que eu estou falando de partido, sei também, que eu quero que
é que ele 60 anos, está muito lhe para onde vai com pensão. Que mesmo tem 6,2. 6,2? 6,5 está muito leu. Ok. Vou comer? Ah, botar a polícia, que mesmo com 65 anos ainda, que eu estou procurando de jaca. Vou proponer para idade de pensão back? Sabe, a cena 6,2, pessoal, eu vou beber a Oruan Liga 60 anos. Uai, ela cansa, mas ele não está aí para o pai ainda. E por que dá atrás? Um ano ou dois anos mais. Que eu pensei em botar assim ele. Mas como é? Então, uai, um outro peligro que eu também tenho também. Ora que eu vou, olha só, eu vou com a idade, mandei 65 anos. Vou estar aí com, aqui 3 anos comigo, que eu estudo no Ulanda, em Bobinho Corso. Mas eu simplesmente não tenho trabalho, pê. É trabalho que atrai um homem de 64 anos, de sentar e pedir. Com chance que o Ori, que 65 anos, deu um ano de folhinha, então você está aí, deve, e está curibá, esse caminhão, você vai dizer, não chance que cai para aí, com o lanche que tinha. Mas como é? Que médico, esse aí também está trazendo problema junto com ele. Está pensando também, no dado momento, botar raia em fluxo de uma cama lá no Kosovo. Mas como é? Passou simplesmente, ora, porque ela tem, é um homem que, a mente de um homem, que é um homem que está atrás, ele tem 47 anos de dins. Que vai ter 65? 47 anos. E quando você está abuso, está. Passou um monte de 30 anos com o cabo estúdio na universidade para ficar com o escola e tem que guardar 7 anos para ir aos 5 anos para entrar para o trabalho. Ficou só. Botar a brain drain e não vai ficar só. Que muita coisa que o gobierno mestre pensa em fazer com não vai fazer ele. Como é? Ministro Bissami já passado em parlamento que tem, mas tem 4 milhares de florir para cair. Ela vai bem, não tem 4 milhares pela bira de não é mexer nenhum. Não há nenhum derecho de vídeo com ele. Computar. Você vai estar mais agressivo dentro do cobramento de... Não, mas natural, você se cobra. Você se cobra, você a work, o que você passa? Está rindo, não, tem londins, é que está em espalho de governo. Não está paga mais tanto que você rende. Ainda não, não está em londins, que tem freio para o grupo, que sei, não está com a coisa de turbanda. Mas como é? Que vende, bom mestre, bem com um sistema que ainda bota coe, ainda não, aqui também. Mas como é? É abnormal o tempo de enquerir que ele não sabe que o Yuko só tem 2 mil milhões de dólares guardado. O que é coisa? Ribo isla de caminho de 60 milhões atrás. Então, claro, tá? Que tem um caminho com um ano tem renda não tem fluxo de entrada com o ângulo limitado. Que vem com o ângulo ganha máxima chuva de placa mesmo. Então, outro ano está purga, não tem praticamente nada. Essa que manda bira para isso mesmo ao longo de 300. Que coisa que você está? Mas como é? Professor, é mínimo longe, então você recorda? Onde é? Abelive? O Sancilo subiu? Naturalmente, por mês subiu o mínimo longe. Pero, o que que passa aqui? É que o mestre sube o mínimo loan. Mestre, que me indico da América, o que se come, tinha estado lá que coia 20 dólares cabo para hora. Bom, ele está roupa e 100. Mas a América tem 100. Agora 100 cabo, mas não tem que ser nem machine dry. Não se boia que se não leu ainda. Não se encena com o show? Sim, não se roupa e 100 com o show. Banco Central tem roupa e 100. Banco não particular também tem máxima chope placa, mas não está sem vergonha. Um comunicado que ganha, não ganha. Na projetar, cuidando, tem um perdidade. Ganha com a banco. Banco Central, tem 87 milhões. Natural, mas você tem perdidade, você tem taxa de aí, então aqui o banco dela vai feito. Mas você tem perdidade, verdade, você não serve com outra taxa. Mas está fácil, está. Banco Central, você tem o papel com o giro. Banco Central tem entusiasmo para não. Sim. 7 anos largo, que era para ir feito. É que tudo que a gente vai ser cerrado em prisão. Em prisão. Passou. Não, me pôs essa coisa. Mas tem ele que me conhece que tem placa com a perda na sangue. É muito sentado com o mando no seu cabelo. Passou ele atrás inteiro subindo e ele perde o sangue. Agora que ele quer também ganhar, que está em 1,2 milhões de florins. Pode ser mil ele aqui na banco. Então, você está de espera? Mas que abuso, coitado. Que abuso é estar com um banco central com 200 de banco. Bota perda você. Então não ainda não está accountable, pê? Pero a boa está falando em parlamento, Meg. Que a boa raça para ajudar o Hiro? Que boa boa raça? Que boa boa raça? Meu amigo. Onde o problema que você está? Meu amigo, Jardim, não? Está também nessa de finanças. Correto. Ok. Jardim, a barra, não? Manda Jardim, que é meu bairro aqui? Financial back. Saquei, mandei a Baron Point, ela vai tomar sempre em financial back. Quero que esberta assim. Quero que esberta assim. Bota que era para o Dirpia, passou para Kiko, ela duna, ela duna, ela duna, Baron Point, um trabalho na costa de 40 milhões de florins.
Ela aqui está fazendo finanças, vai ver um ponto, vai tomar seu lábio em back. Está sem lácito. Outro, é por isso que eu giro, Kiko, abro como parlamentário, ajá, assim, para ajudar a solução na giro. Nada, vou ser ministro e vou dar corte de justiça. Esse aí não se precisa nascer. Nasceu a gente foi de junho de 2016. Ah, boi, ah, boi. Ora, mas a gente daqui a passa. Que ainda não é nascer lá. Vou ver que nasce com o Alcalá, o Leite, vai passar. Eu vi que não tem gente para trás. Caiu da outra aqui. Vou conhecer a corte de justiça na Sul-África, para o meu com Mandela. Se não, mira, aqui está passando a corção, depois é a luz, se não. Não precisa nascer, não anda mal. Senhor Royer, a mim, para nós também tem que malhar. Vou mencionar a Wari. Sim, homem, é com esta zona, mas coco, nós temos um. Não, a situação está basta penário. Me te queira que está. Sim, mas de conta bisa que está, co. De conta bisa que está, co. Está, para mim, que nós temos já sabro minta, o bebo de weekend. Já sabro minta, weekend, porque. Não. Não, é mesmo assim aqui, vou mencionar o Wari, coreano, para mim, para passar em Punda. Eu tenho preocupação, mas chegar grande de mim, está, para sombra. Minta je bieve, pero di mira e desarrollo di punta sigur di mucha bing arriba, eta penoso, eta realmente vergonzoso, bo mira bo centro di città, de manera che ta aquí, ya, no tin vida, no tin, ¿cómo se lo pa que saquean? Wak. Revitaliza, punta y otra manda. Wak, botingu habri pa renda danja fobi ni corsol, sobre botingu. Na primeiro lugar, tem muito tique ainda na Corsol para carga nossa economia, receita uno. Na de dois lugar, como governo, tem que começar a pensar como também transformar a economia. A economia de 30 bus vai para onde uma camisa, não? Aqui, dois anos pode ser e coi, não tem mais. Não, correto. Quer ver, agora que me vai para onde vai comprar um caixão para só me quê? Mas como é? Para sustentar. Me está sentando na minha casa, trago meu computador. Bota a rinca para criar de carta dentro, já março, me entra, me está vai posto controle para tomar minha caixão. Como é? Mas vai, uma trenta tem um almacém na Panamá, um tatim, ni um renda da traída. Quer ver uma moeda aqui, me nem este, que me apoiou da menina, nada. Bota rega, bota pique, bota coça, ora bota caba, bota vai delante, bota passeio de uma machine, rinca para carta, está assim, hasta dentro do saco e coça onde cai. A o Nalo está guapo e ele vai lá, sim, você não concorda, não sabe o que eu trago. Pero não, para mim não, ilustrar para a boca, nós... Que cocita que passa com o Punda, Eury? Se você está compreendendo, Eury, quizás é comércio de vendimento de panha, e não tem nada em futuro, mas você está, mas tem que cocita. Guapo, tem que buscar um outro acercamento comercial. A mim está querendo, portanto, tem que ver assim, algo dentro da direção de falando lá, ou algo assim, que me... Que vende a rinca roupa, discoteca, ou algo assim, de punda, noite. Mas como é tipo de coisa assim, eu tenho que ver isso. Mas eu vou de pacus e não, e não te sigo mais. Mas de primeiro, é que é bom, não te rir, está mais caro mesmo. Então, ele não te ganha sangue. Que eu vou passar de punda intermente, mas não te mira doce ainda dentro de um pacus. Pelo menos que bem, não se precisa disso, tipo assim. Tá, um coisa eu posso. Se eu permitir entrar, eu vou sendo furo de punda. Vou falar que não me impõe assim. Se ele que vou se falar de jeito, vou também vai em São Bilo, vou ter em outro canal. São Bilo, outro canal é Erco. Sim, mas São Bilo também está suave. Não, não vou nem para Bilo. Então, é isso que eu saca que vou permitir tratamento de vinho que serve não. Foi de cidade. Porque eu vou trabalhar em cidade, foi de cidade, então vou falar que não vai ser. Não, mas eu vou mestre, Uau, botim, na América também, botim mole. Na Holanda também vou ter uma shopping mall, mas ainda não vai para o centro de cidade, toca. América, mas também mall nas Américas, mas também mais shopping, cachorro, venezuelano, toda a canidade. Não tinha canidade de gente, meu querido. Bom, já. Um grupo em natural, não tinha, não. Porque eu quero que um venezuelano, um colombiano, da Caribe, que eu na polícia, que eu baraca. Bom, então acabou a eleição da seca, não se saca propaganda, sem grande, de encorar, me ensinar bem cá, porque... Mas você só seria o manejo de ministro de justiça? Ai, não, ali só você não passa grande, homem. Ministro de justiça, você vai buscar 600 quilos na perna, na coisa. Dia bingo, né, você começar a sustentar isso. Receita, o manejo, meu papai, de manejo atual, de não é assunto de polícia. Que se enchem aquilo, se não. Ah, mas tem coisa mais cruel que a menina se porra assim, se tá. Por que eu faço de parlamento para que assim? Ora, vamos para o treino de comendo, não tem responsável. Que a menina se causa af. Me diz-me se é papo com o máximo.
Ele não é de nota responsável. Por último, Mengi, o Partido Conselho de Nostura está vai eleição de Estúmbo. Quando tínhamos na Frobar de Saca? Nós está querendo com nossa dobre quantidade de assento que nós tínhamos aqui. De 3 plus 1 assento, 4 assento. Sim, está querendo. Para motivo que para nós sacar 4 assento, que o Sali foi de ponto de vista com nós, não a perda voto. É de 7 mil e pico votos, não, que não saem, já passaram, não. Mas aquela nossa tiração de aperta foi, não. Está 2 mil, portar 2.500, 3 mil votos, nós mestre para não chegar a 400. Com receita, 300 plus o receita. Mas de carreira, não. Está aquela. E tem 28 candidatos, está aquela, que nós mestre, por saca um averagem de 90 para 100 votos. Para candidato. A mim mesmo, eleição passada, amanhã, 375 votos, me quer saber. Ah, mas não está querendo me dar bem é menos que sei de campanha, de eleição que também. Pelo muito menos, me tenho dobre candidato. Ô, Mengi, Babi, se eu com sangue traco, é MFK, luta um candidato. Se que o MFK disse, ok, me traco, você permite mandar um pulimento aqui para traco, você não joina? Está dependendo de quanto ele não saca, não. Vai, coisa mais não tem que pontra. Quanto mais não tem que pontra. Só nós arrasse o qual que nós temos quase. É anvaro que tu tem. Obviamente, não tem problema com ele. Você não avisa, não avisa. Correto, com tudo. Não, porque agora não ia a mesa, não tem que saber o que é. Por lá, não dá o pai não. Correto. Mas quando ele passou a... É anvaro que tu tem entre nosso partido. Depois, justiça para o unitor de Carlos Monk e Steve Martina. Não se busque. Mas como é? Tá. É a busca. Então, de facto, você me disse, você... Não sabe se o qual que nós me encerramos. Não tem problema, eu trago o nome ainda pouco. Se não tem um problema, você pode ir na outra. Não, não me disse que não tem problema, eu trago o nome. Não, me sabe. Lamentavelmente, nós, ora, me quero agradecer o Mengi e desejar a boa organização Tour Class de Éxito para Javier. Me quero falar com o Javier durante o mês, agora já estará ainda. Não, a noite mesmo foi a bar, meu. Ok. Olha, se não com o telefone, tinha um problema. Mas antes de dar sim, danke, oyente, não também vossa audiência, obviamente, para carga conosco, acompanhar-nos em interessantíssimo e ameno conversação com o nosso tapatatim. Sim, pero normal, tá bom anfitrião, mas é a última palavra. Danke, bom. Olha, a mim, lo qual, como é que disse, a audiência está com. Já, danke para nós escutarmos um rato, então nós espera que, para jabiar na voz, não. Assim, cabeça limpe, pensa neutro, decidir quem. Bota vota pé. Que meu WAC, como tá parar 4 anos passar, então como tá parar é aí aqui, então decidir para quem bota vota. Naturalmente, a minha candidata, número 12 pela lista, o Santur vota para mim, também tá algo novo que me espera. Que número você Número 3. Número 3. 1, 2, 3, último ano para pita, sim? Yes, assim não é. Bingo. Que bem, não se espera que ele não vota para o Sol, no nosso tour, ajuda nós para nós. Double a quantidade de assento que nós temos no parlamento. E nós não decepcionar ainda não, seguro. Só já nós saca, nós sali parlamentar de ano acaba o que nós temos que sali. É partido de ano. Ok. Éxito com isso aí, senhor Royer, de nossa parte, seguro. Tribuna Popular, que outro simão, que Deus quer, você sei lá vai virar monumental, caminho com... Já luna, metade sete, até com nuevo borra. Nuevo, mitad nueve. Anyway, no esté anoche, mitad siete, para atender constante política. Yes. De otro semana, chaluna.